Olá, queridinhas! Gente, queridinha, os top das galáxias. Gente, ai, fiquei tonta. Hoje eu vou fazer um vlog do dia para vocês. Hoje eu acordei, já, tipo assim, lavei o rosto, escovei o dente, vesti roupinha de academia. Mesmo quando eu não vou treinar, eu visto, porque, né, acho que mais arrumadinho. Isso por acaso, dá coragem. Aí eu já tô no jeito, porque o tênis, eu tô deixando um tênis aqui embaixo, então é bem rapidinho. A casa tá basicamente organizada, eu já dei uma varrida e espanei umas coisas, mas tipo assim, não tinha louça, ó, cozinha toda organizadinha, aqui na frente também, tá vendo? Tipo, tá no lugar, sabe, as coisas, só isso aqui que é as coisas que eu preciso guardar. Aí eu já tava separando as coisas de fazer o almoço e vou tomar meu café da manhã, já são 10 horas, já era pra ter comido, só tem isso aqui pra lavar. Mas enfim, né, gente? Bora cuidar. Eu tô com muita dor nesse braço aqui. Ontem eu tive que tomar remédio pra poder dormir. Vocês acreditam? Aí, tô tentando usar menos celular. Mas tá super dolorido esse braço. E hoje eu vou ter que gravar vídeo. Inclusive, vocês estão pedindo tutorial de maquiagem aqui nos vlogs. Então, nós voltaremos a mostrar, né? Eu vou voltar a mostrar pra vocês as maquiagens. Mas no meu canal não, no meu Instagram tem muita coisa bacana. Você não me segue, gente, tem humor. Eu fazendo humor. Vocês acreditam? Pois tem. Lá no meu Instagram tem penteados, maquiagens, dicas de produtos, coisas que eu faço de skincare, de beleza. Tem os tutoriais, tem challenge, tem dicas de moda. Gente, tem muito conteúdo bom. Falando em moda também, eu tenho um canal só de moda, que é o Úrsula Andres Oficial, que lá eu posto comprinhas, recebidos, tudo envolvido moda, né? Calçado, acessório, comprinhas que são mais carinhas, eu faço a resenha lá, se valeu a pena, como foi, etc. Dou dicas em geral. Gente, o conteúdo do canal lá também tá muito bom. Acompanhe. Então agora eu vou ver o que é que eu vou comer de café da manhã. E vocês vão continuar assistindo aí. Let's go! Meu leite com Nescau. Era pra eu estar tomando cappuccino, mas acabou e eu não fui no mercado comprar não. Essa cadeira tá fazendo muito barulho, então não achem que é pum. Mas enfim, vou comer uma batata doce que tava aqui na geladeira com queijo coalho. Gente, engraçado que às vezes quando eu posto realidades de uma vida, de um casamento, algumas pessoas criticam, dizendo que eu tô expondo, que eu tô fazendo isso, que eu me reclamo muito. E, gente, não tem nada a ver. Eu tô falando aqui com amigas, eu tô constatando situações. A maioria das pessoas que vocês acompanham fingem que nada acontece, mas vocês acham que não acontece. A única diferença é que aqui eu compartilho, porque eu considero vocês minhas amigas, não é porque eu esteja enchendo o saco. Tu fala o que é com tua amiga? Tu não é sincera com ela, não? Eu sou, minha querida. Então, se você tá no meu canal achando ruim porque eu tô compartilhando a realidade da minha vida, sinto muito. Mas eu vou continuar compartilhando. Enfim, vamos lá pra bomba. Esses dias eu me estressei, já tá tudo bem. Eu gosto de contar as coisas quando já tá tudo bem. Na maioria das vezes, né? Mas enfim, eu fiquei chateada. Porque meu marido, ele teve uma criação um pouco diferente da minha, sabe? Então, ele é um pouco travado nessa questão, às vezes, se eu não falar e tal. Por isso que eu acho que a gente tá vivendo bem, com amor e feliz esses anos todos, porque tem que ter equilíbrio numa relação, sabe? Se os dois forem cabeça quente e tal. Não que eu tô dizendo que ele seja cabeça quente, mas ele é muito fechado pra algumas coisas. Aí eu tenho que falar, meu querido, você fez isso, isso e isso, pra ele se tocar. Sabe, esses dias eu tava de saco cheio, acho que é porque eu tava de TPM, e ele me fez uma raiva e eu fiquei 2 dias sem falar com ele. Tá errado.
Eu sei. Mas, minha gente, às vezes a esposa sábia também enche o saco, né? Fica, no caso, de saco cheio. Aí, a gente já conversou, tá tudo bem. Diálogo sempre é a melhor opção, né? De um relacionamento. Mas, enfim, expliquei. Porque ele tava com mania, às vezes eu falar com ele, e ele simplesmente não tá com atenção. Ou tava mexendo no celular, ou sei lá o que ele tava pensando. Ah, minha filha. Aí, pronto. Aí, estourei. Gente, como isso aqui tá com gosto ruim. Aí, foi. Eu sei que a gente conversou e tal. Ele, mas amor, você precisava dizer, porque aqui em casa tem que ser assim, gente. Ele não percebe. Então, se eu não falar, amor, isso tá me deixando chateada. Mas às vezes a gente tá tão chateada que a gente não quer falar, né? A gente quer que ele perceba. Mas eu queria falar, por que é que eu tô falando isso pra vocês? Sempre tem um propósito. Falem exatamente. Eu tô falando boca cheia, me desculpem, mas enfim. Falem exatamente o que vocês estão sentindo na relação. Às vezes eles não percebem. Eu sei que às vezes acontece como eu. Você simplesmente tá com chateado, tá com raiva e não vai falar. Mas se acalmem e depois falem, compartilhem. Porque às vezes eles de fato não percebem que estão fazendo coisa errada. Porque às vezes os homens são imaturos. São, tipo assim, vivem no mundo da lua. Aí às vezes o povo comenta, ah, mas por que tem que ser sempre eu? Minha filha, então se separe. Se você tá achando ruim porque ele nunca leva a iniciativa. É assim, realidade da vida, querida. Sinto muito. Se ele não perceber, alguém vai ter que perceber. E se você não for você, meu amor, sinto muito. Vocês não vão conseguir viver, porque alguém tem que tomar. Não fique fazendo as coisas esperando pelo outro, tá bom? Essa é a realidade da vida, minha filha. Ou é 8 ou é 80. Se um não percebe, o outro vai perceber. Aí eu vou ficar tipo, ai meu Deus, por que ele não percebe? Então eu não vou falar. Ah, então vai ficar ruim e mal pro resto da vida? Não é assim, né, minha querida? Relacionamento é totalmente diferente. Só queria dizer isso, vou tomar meu café. E eu quero saber se vocês apoiam. Eu quero uma vez, não sei se uma vez por semana, uma vez a cada 15 dias, 2 vezes por mês. Gravar um vídeo sobre isso, com temas mais específicos. Por exemplo, um que eu queria conversar muito com vocês é pedir para o meu namorado apagar o telefone da ex. Tá certo? Tá errado? Gostariam de saber minha opinião? Ai, minha gente, intimidade é isso, eu falando que estão comendo. Ai, vem já, terminar, né? Gente, tomei meu café da manhã, tomei um queijinho, como eu falei pra vocês. E vocês viram que aqui tá, tipo, bem bom agora, né? Depois da organização mais gente, aqui deu foi trabalho. Agora eu vou resolver umas coisas no computador, finalizar umas coisas, eu fazer meu estudo devocional, aí depois eu vou... Não sei ainda a programação do dia, eu sei que mais tarde eu tenho que gravar vídeo. Aí eu vou mostrar pra vocês como é que tá hoje, como é que eu faço, porque não tem mais nada de maquiagem aqui. Ó, eu tô deixando essa mesa limpinha, só assim, esses aqui são os pincéis que eu usei. Eu tô tentando lavar sempre que eu uso. Então foi da última maquiagem, eu faço maquiagem nos meus stories 2 vezes na semana, normalmente terça e sexta. Mais ou menos no final da tarde, entrando um pouquinho da noite, eu já posto, já faço. Aí aqui eu tenho que dar um jeito de ver como é que eu vou gravar vídeo de moda aqui também. Porque lá em cima gravar no ar-condicionado é uó. E eu tô de saco cheio de estar subindo e descendo com essas luzes. Eu só quero fazer isso quando for o vídeo de look. Porque aqui não dá a distância que eu preciso pra gravar os vídeos de look, sabe? Fica muito em cima. Aí eu tô vendo como é que eu faço. Eu não sei se não tivesse aquele sofá se dava certo. Mas enfim, eu devo estar arrastando as coisas. Se um dia depois eu me mudar, porque você sabe que a gente tá procurando terreno, né? Aí eu vou procurar um espaço que seja, tipo assim, mais do que o dobro desse, pra eu não precisar ter que estar rodeando a casa todinha pra gravar vídeo. Mas enfim, ó. Inclusive, olha que eu recebi esses dias e eu botei aqui pra estar minhas estabilo. Gente, coisa fofa, mas eu tô tão feliz com essas coisas mais organizadas, mais clean. Só isso ali que eu não tenho onde botar. Que são os tecidos do acessório lá, né? Mas enfim, vou finalizar umas coisas aqui e volto já. Meu marido fez pra ir, tá linda. Patrocínio. Patrocínio que é São Luís. Com o saco do São Luís.
Amor, ficou bonita? Pense. Ai, só filé, bem durinha. Ó, como é o nome disso? Que? Esse negócio aí que voa da pipa? O rabo. Rabiola, sei lá. É rabiola. Nossa, como ficou linda, bem feitinha. Ai, bora fazer almoço, minha gente. Já tá super tarde. Enfim, bora lá. Eu vou fazer um almocinho de forno bem rapidinho. Vou mostrar pra vocês. Então, basicamente você cortar um monte de legume, enfim, ter carne temperada e etc. E eu vou mostrar pra vocês como é. Eu sempre vou mudando as coisas que eu coloco dentro, mas eu gosto de botar legumes e alguma proteína, tipo batata inglesa ou batata doce. É bem fácil e fica bom, bem bom. Comece colocando azeite dentro. Aí você vai colocando as batatas. Eu vou usar batata doce e batata inglesa. Aí eu vou tipo forrando a forma assim, sabe? Eu cortei essa outra aqui, ela ficou escura, não sei porquê. Aí coloca cebola. Eu vou usar cebola roxa hoje. Mais azeite. Colocar isso aqui. Couve. Eu vou botar uma pitadinha de sal. Aí vou colocar o frango. Fica melhor com frango com osso, mas se for peito dá certo também. Porém, se você tiver com osso, fica mais gostoso. Esse frango aqui eu já tinha temperado, deixei marinando. É um frango a passarinho aqui. Aí termina de colocar as coisas aqui dentro. Tomate. Aí tem cenoura. Tem pimentinha de cheiro, pimentão. Aí depois você vem com papel laminado e cobre. Lembrando que você usa o lado brilhoso, tá bom? Assim, ó. O lado que não tem muito brilho fica pra cima. Aí você coloca pra assar por mais ou menos 1h30, 1 hora. Depende do forno. Aí eu boto em 180 graus em forno convencional, só esperar. 2 hours later. Ó, gente, agora é só botar no prato e comer. Ficou mais ou menos 2 horas, viu, no forno, não foi nenhuma, porque eu botei muita coisa, eu tava com medo de estar cru. Mas enfim, varia de forno. Se o forno for muito, muito bom, acho que leva menos tempo no caso, né? Então vamos almoçar. Então, meu povo, almocei. Esse choque tava marcando minhas partes. Ai, eu vou já tomar banho, me melei todinha aqui, ó. Aí eu venho aqui botar as maquiagens que eu preciso usar, sabe? Aí eu saio separando, tipo aqui, ó, tipo assim. Aqui tem iluminador e tudo, aí eu vou separando os que eu quero usar e vou botando na cestinha. Aí, como vocês viram, eu organizei basicamente por seção. Então, tipo iluminador, pó, bronzer, enfim, eu vou pegando, né, pra montar a maquiagem completa. Hoje eu quero fazer uma maquiagem usando os produtos da Mislari.
hoje ou amanhã, não sei. Então eu vou deixar logo separado aqui as coisas. Vou usar basicamente os produtos da Miss Letty. Fica mais ou menos assim, aí aqui tem tudo que eu preciso pra fazer uma maquiagem. Aí depois que eu termino, eu guardo aqui de novo, venho e organizo de volta nos lugares. Bem mais prático, né, meu povo? Agora eu vou tomar um banhozinho, vem já. E aí, gente, já tomei banho. Agora eu vou fazer um penteadinho. Eu fiz um babyliss no meu cabelo ontem. Aí já caiu, tá só nas pontinhas. Aí eu vou fazer um penteadinho só pra ficar mais arrumadinha. Vamos lá, vou ensinar pra vocês. Eu vou tentar em todo vlog trazer uma coisinha diferente pra vocês, tipo assim, fazerem em casa e depois me marcarem pra eu ver, tá bem? Bora lá. Então, prontinho. Basicamente, nós vamos fazer um rabo de cavalo aqui mais em cima. Vou precisar de gel, uma xuxinha. E eu não sei se eu vou usar o grampinho não, mas você separa aí. Meu cabelo, ele não tá sujo, ele tá limpo, mas enfim. Só pega essa parte da frente aqui mesmo e depois amarra e coloca um lencinho pra dar um destaque. Aí eu mostro pra vocês o resultado do look que eu montei hoje. Aí já vou botar um pouquinho de gel. Tá vendo? Eu tenho muito cabelo novo. E é muito ruim pra fazer penteado com cabelo muito novo. Mas enfim, vai dar certo. Aí eu dou uma ajeitadinha nos de mais cabelo. Aí eu vou passar bem pra frente, assim, pra ficar bem alto. Vou mostrar pra vocês de frente como ficou. Aí basicamente fica assim, já fica arrumadinha. Depois se quiser faz a maquiagemzinha básica e tal. Bora ver o look? Lookinho do dia. Hoje eu coloquei esse conjuntinho. Eu tô com um short por baixo, porque é uma saia e ela é um pouquinho curta. Aí coloquei um tênis, acessórios prata. Pronto. Ó, já vim pra cá, já tô organizando as coisas. Eu quero gravar um challenge e stories de maquiagem. Aí eu já tirei os acessórios, as cores do cabelo, porque eu vou ter que fazer tudo de novo pra vocês, né? Enfim, tô montando aqui, depois eu mostro. Gente, 6 horas da noite, acho que já saiu mais de 6 horas. Fiz a maquiagem, para que tá muito branco pra vocês. Melhorou? Ó. Fiz essa maquiagem pro challenge. Eu gravei essa maquiagem e postei nos stories. Se vocês não me seguem no Instagram, eu sempre falo aqui, gente, vocês estão perdendo, tem muito conteúdo incrível lá. Aí eu mostro passo a passo, explico várias coisinhas. Se vocês quiserem, eu volto a trazer aqui vídeo de maquiagem, assim, vídeo exclusivo. No próximo vlog eu vou tentar fazer um tutorial no próprio vídeo do vlog. Mas de qualquer forma, me acompanhem, porque eu vou trazer provavelmente uma maquiagem diferente, pra vocês aprenderem e serem coisas diferentes. Mas enfim, ó, falta eu gravar 1 ou 2 vídeos, eu vou ver quantos eu consigo e pronto. Aí estou livre. Minha gente, eu tô lá embaixo organizada. Eu tô tão feliz com essa nova roupinha. Já postei os stories, já botei tudo na cestinha aqui. É só guardar e pronto. Eu tô com isso na cabeça, deixar. Quando eu terminar, não importa o quanto eu esteja cansada. Quero deixar tudo no jeito. Já pedi comida, a gente vai comer japa hoje, só que não é tipo japa, tipo dono, coisa assim. E agora eu vou descansar um pouquinho, porque eu levantei da cama por 9 horas, 9 e um pouquinho, e meio que eu vou fazer meu dia. E como agora são 4 horas, cadê eu trabalhando, eu vou colocar no celular respondendo, vou assistir um pouquinho.
udon, korokke, curry raisu. Esse é o prato favorito do meu marido. Quem for da região, eu vou deixar a arroba deles aqui no vídeo, tá bom? E é isso, meu povo. Jantamos. Já tô prontinho, tirei make. Tô de pijaminha pra dormir. Espero que tenham gostado do vídeo de hoje, da rotina do dia. Super